Olá, muito bom dia para você que acordou bem cedinho para começar o seu dia bem informado com o Manhã no Ar. Hoje é quinta-feira, dia 30 de abril, aliás, de maio. O programa está só começando e eu te convido a conhecer os destaques dessa edição. Depois de matança em presídio do Amazonas, governo federal diz que vai intensificar controle para evitar comunicação entre presos. E diga-se aí que nós mudamos também o sistema, o regime de visitas dos presídios federais para dificultar qualquer espécie de comunicação de ordens dessa espécie por parte de lideranças nos presídios federais para o mundo externo. E o reforço federal para atuar nas unidades prisionais desembarca em Manaus. 10 homens da Força Nacional já estão em Manaus e até sexta-feira esse número chega a 100. Eles vão atuar nos presídios da capital durante 90 dias. Homem é condenado por estuprar as duas filhas, uma de 4 e outra de 10 anos de idade. Assim que nós tivemos conhecimento do mandado, a gente empregou as diligências necessárias para localizar o acusado, na verdade o condenado, melhor dizendo, e ele não estava em sua residência. Ao fazermos contato telefônico, ele citou que estava na Defensoria Pública, possivelmente já articulando algum meio de defesa jurídica, e fomos até lá, fizemos a detenção dele logo após a sua saída do órgão público. E ainda, 30 cidades do interior do Amazonas entram em situação de emergência por conta da cheia. E no dia livre de imposto, o comércio corta a cobrança de tributos e a gente mostra onde comprar alguns produtos mais em conta. Tem também os detalhes do último dia do Festival Amazonas de Ópera. Isso e muito mais a partir de agora. Manhã no Ar, seu dia começa aqui. Seis horas, 2 minutos, nós já estamos ao vivo e você aí de casa pode participar do Manhã no Ar, é muito simples, manda para cá sua sugestão de reportagem, denúncia ou flagrante, é só ir no Facebook e deixar o seu recadinho que eu estou aguardando por você. Nós também já estamos ao vivo aqui, ó, no aplicativo Acrítica Play, onde você pode acompanhar toda a nossa programação ao vivo em qualquer lugar do mundo. E a gente começa hoje essa edição falando sobre o presidente Jair Bolsonaro, que disse ontem, através do seu porta-voz oficial, do porta-voz oficial do Planalto, que está com consternado com o que aconteceu aqui nos presídios do Amazonas. De acordo com o governo federal, por enquanto, não há indícios de que a violência registrada aqui se alastre para outras penitenciárias brasileiras. Os detalhes sobre o posicionamento do presidente você confere ainda nessa edição. E nós vamos reexibir também um trecho da entrevista exclusiva que o ministro Sérgio Moro concedeu ontem à TV Acrítica. Os detalhes você vai acompanhar daqui a pouquinho sobre essa repercussão do massacre que começou aqui nas unidades prisionais do Amazonas desde o último domingo. E o Supremo Tribunal Federal decidiu ontem que é inconstitucional o trecho da reforma trabalhista que abre a possibilidade para mulheres grávidas trabalharem em atividades insalubres. A votação foi de 10 votos a 1. Fica valendo, então, a regra trabalhista anterior já consolidada, antes da reforma aprovada em 2017 pelo governo Michel Temer. Ou seja, a funcionária gestante deve ser afastada de atividades em locais insalubres, sendo realocada em outro tipo de serviço, sem prejuízo ao seu salário. E agora eu quero falar com você que costuma beber refrigerante diet. Os refrigerantes zero não contêm açúcar e nem calorias e, por isso, são vistos como uma opção mais saudável. E se consumir esse tipo de bebida, o consumo desse tipo, principalmente para quem deseja controlar o peso, é uma opção. No entanto, existe bastante controvérsia a respeito desses produtos, porque muitos profissionais apontam os efeitos maléficos da bebida para a nossa saúde, inclusive a presença de adoçantes artificiais que podem aumentar o risco de câncer. Lá estão eles, por toda parte nos supermercados, sabores e tamanhos a gosto do consumidor. No carrinho do Nelson, a bebida não pode faltar. Sempre tem que ter um refrigerante, né? Sempre é uma boa pedida para um final de semana, para um lazer. É, os refrigerantes são mesmo vício de muitas pessoas. O Bernardo, por exemplo, tem estoque na geladeira. Mas espera aí, o refrigerante dele é diferente, zero açúcar.
Isso mesmo. O fisiculturista mantém a dieta à base de refrigerante light. O nosso esporte, ele exige dietas de baixo nível de açúcar, né? Então, nós optamos pelo refrigerante zero, né, como opção para não, pra, até para ajudar na questão da alimentação, porque ele ajuda na facilita a dieta, vamos dizer assim. No intervalo de um treino e outro, o atleta sempre toma uma latinha. São pelo menos 3 ao dia. Até o energético não tem açúcar. Aqui na academia, eu e todos os professores tomamos, né, 2, 3 vezes por dia em alguma refeição. Mas será que essas bebidas são mesmo saudáveis? Refrigerante zero até apresenta uma proposta mais saudável por conta da baixa concentração de açúcar. Mas segundo estudos mais recentes, ingerir 2 copos por dia pode aumentar em muito o risco de doenças como derrame, infarto e até AVC. Entre refrigerantes e outras bebidas adoçadas artificialmente, pesquisadores americanos constataram após 12 anos de que o consumo excessivo desses produtos pode trazer consequências graves à saúde. Esta nutricionista explica por que o uso do adoçante artificial, utilizado em refrigerantes, pode ser ainda pior que o consumo de açúcar. O que eu recomendo mesmo é a não utilização de nenhum refrigerante, porque todos, tanto o adoçado com açúcar quanto o adoçado com adoçantes artificiais, são prejudiciais para a saúde. O refrigerante adoçado artificialmente ainda tem a questão química que faz com que prejudique a flora intestinal, passando informações e alterando a questão da palatividade das pessoas, entendeu? Ou seja, elas consomem zero açúcar, que na verdade é adoçado com ciclamato, que pode causar tumores com o tempo, ou aspartame, que pode provocar problemas cardiovasculares com o tempo, entendeu? E por que que tudo isso acontece? Porque ele acaba tendo uma concentração muito alta de sódio, ou seja, eleva-se o sódio, diminui o açúcar. Para quem gosta de refrigerante, igual o Bernardo, Nelson e milhões de brasileiros, não é fácil mudar os hábitos, mas aos poucos e com dedicação, é possível. Eu recomendo hoje a substituição inicial por suco, entendeu? E suco sem açúcar. Por quê? Porque já existe o açúcar da própria fruta. Na verdade, tudo é adaptação de paladar, entendeu? Então, a partir do momento que você faz uma adaptação de paladar, você consegue mudar toda a estrutura da sua alimentação. E agora tem uma dica especial para você que acordou bem cedinho para começar o seu dia bem informado. Amanhã e sábado vai ser realizado aqui em Manaus um leilão organizado pela Secretaria Estadual de Administração. Mais de 30 mil itens podem ser arrematados a preços bem convidativos. E para dar mais detalhes sobre esse assunto, a gente recebe aqui no estúdio do Manhã no Ar a secretária da SEAD, Inês Carolina Simonetti. Seja muito bem-vinda ao Manhã no Ar. Excelente dia. Obrigada. Bom dia, Adriane. Bom dia a todos os telespectadores. Agradecer o convite da Rede Caldeirada de Comunicação para participar. E é uma grande satisfação falar não só do leilão do Estado, mas também do governo Wilson Lima. Agora, como é que vai funcionar esse leilão, né, para as pessoas que estão em casa? Qual é o interesse, o que deve chamar mais interesse das pessoas que estão, que devem participar, que já estão ansiosos para saber que itens são esses? O que é que vai ser de fato leiloado? Na verdade, são 32 mil itens, né? O leilão ele trabalha com bens inservíveis, ou seja, bens que não eram mais utilizados pelas outras secretarias. E eles são destinados à Secretaria de Administração e Gestão, que faz esse controle do patrimônio, e ela vai leiloar. São 32 mil itens divididos em 670 lotes, onde nós temos pequenas embarcações, nós temos equipamentos eletrônicos, nós temos refrigeradores, mas o grande atrativo do leilão são 400 carros e 180 motos que serão leiloados. O leilão foi dividido em 2 dias, né? Então no dia 31 de maio, amanhã a partir das 9 horas, nós temos diversos lotes contemplando também as 180 motos. E no sábado, dia 1º de junho, serão leiloados os 400 carros. Em relação a quem está interessado em comprar carro e moto,
Lancha, esses veículos todos, eles já vão sem nenhuma restrição, já vão todos livres de multas, IPVA, tudo atualizado para começar uma vida nova ali com seu novo proprietário. Sim, sim. É, até mesmo porque esses veículos, eles pertenciam ao governo do estado, não é? Então, com relação à documentação, tudo correto. Agora, para participar do leilão, você tem que fazer a inscrição através da empresa que ganhou a licitação. E através do site, você consegue visualizar os lotes, visualizar esses automóveis e ver as condições de cada um. Lá nós temos automóveis que estão em condições de uso, mas que precisam de pequenos reparos. E o site é o leilãomanaus.com.br? Isso, leilãomanaus.com.br, para fazer a inscrição, o cadastro para participar. É um cadastro muito simples, que contempla apenas informações pessoais, profissionais, mas um cadastro muito simples, e através do site você consegue visualizar os lotes ou pode ver fisicamente, você pode visitar fisicamente e conhecer aquele produto que você pretende arrematar na sede da Leilões Manaus, que fica na Avenida Torquato Tapajós, 5050, que é onde também será realizado o leilão. Esse leilão, ele então vai ser no local mesmo ou ele vai ser os lotes, os lances vão ser feitos através da plataforma online? Ele vai acontecer das duas formas, você pode participar online ou pode participar fisicamente, né, pessoalmente lá na sede da Leilões Manaus. Quem tiver interessado em conhecer os veículos, os produtos que vão ser leiloados, pode ir desde hoje já verificar? A visitação já está ocorrendo e se encerra hoje. Então, quem quiser participar, hoje é o último dia para se cadastrar e também para fazer a visitação aos lotes do leilão do estado do Amazonas. Ou seja, amanhã não tem mais como andar no parqueamento, verificar não. O que tem disponibilizado por lá. Vai ser preciso antecipar essa visita hoje para garantir que consiga fazer a compra. Para ter um certame muito organizado, hoje é o último dia, tanto para inscrição quanto para visita. No caso, pessoas físicas e jurídicas podem participar? Sim, pessoas físicas e jurídicas podem participar. O leilão vai permitir que seja pago, pode ser pago, né, através do cartão de crédito, cartão de débito. O cartão de crédito vai permitir o parcelamento em até 10 vezes. Então, realmente estão oferecendo condições atrativas para que todos possam participar do leilão. Ó, pelas imagens que a gente está mostrando, para vocês que estão aí em casa, dá para perceber, por exemplo, que tem muitos veículos que podem ser utilizados para trabalho, né, para distribuidoras, para fazer entregas, principalmente as motocicletas. Que ainda estão em condições de uso, você faz aquela manutenção e já dá para utilizar no dia a dia, para um pequeno negócio, para alguém que está começando, não tem condição de financiar diretamente numa loja, pode comprar até parcelado em 10 vezes, desde que consiga garantir essa motocicleta, esse veículo, através do lote que vai ser, do lance que vai ser dado. Então, para você conhecer, precisa ir até a sede do Leilão Manaus, que funciona na Avenida Torquato Tapajós, mas só dá para fazer isso até o dia de hoje. A partir de amanhã já começam os lances e já as pessoas já vão arrematar os bens. Agora, em relação aos outros bens, além de veículos, os eletrônicos, eles são vendidos individualmente? Como é que é a venda desses outros? Não, eles são vendidos em lotes. Realmente, como eu expliquei, são 32 mil itens divididos em 670 lotes. Então, nesses lotes, vão ter produtos, algumas vezes, de categorias diferentes, porque você não tem quantidade suficiente para preencher um lote, mas, geralmente, procurando afinidade entre os itens e também sempre buscando itens que estejam nas mesmas condições de uso. Esse lote é fechado? Tem como saber o que tem dentro dele? Dá para saber? Não. Tem como saber o que tem. E é aquilo que eu falei, você pode pesquisar através do site da Leilões Manaus, você tem acesso aos itens, às condições de cada item e, inclusive, ao lance inicial daquele lote.
Isso é muito importante, porque ali já tem toda a descrição, como se fosse uma compra online, de fato, você vai lá no site, você vai ver o produto, qual a condição, o ano em que ele foi fabricado, todos esses detalhes e a condição de uso também, para você saber, de fato, que compra vai realizar durante esse leilão. Agora, existe quem não tivesse, não se preparou, não se organizou, está sem dinheiro, limite do cartão de crédito, já não dá para fazer uma compra nesse finzinho de mês. Tem previsão de outros leilões também? Pois é, o que que acontece? O governo do estado, ele tinha 7 mil metros quadrados de depósito totalmente preenchidos por esses itens. Então, o que que acontecia? As secretarias, elas não tinham mais como destinar os itens para a Secretaria de Administração e Gestão por falta de espaço. Então, amanhã nós estamos realizando o leilão e a partir desse momento, as secretarias vão voltar a direcionar os itens que não utilizam mais, veículos que não utilizam mais, todo tipo de equipamentos de volta para os depósitos da SEAD. E realmente as diretrizes do governador Wilson Lima são que a gente trabalhe dessa forma. Cada vez que o depósito estiver cheio, vai ser feito um novo leilão, da mesma forma, da forma mais transparente possível, que é a cara do novo governo. Nós licitamos a empresa que vai realizar o certame. Então, é trabalhar dessa forma, sempre buscando novas formas de arrecadar receita, de equilibrar as contas. Então, eu acredito que muito em breve nós teremos um novo leilão. Só para a gente encerrar, qual é a previsão de arrecadação desse leilão? A previsão de arrecadação, tanto pela comissão do leilão, quanto pela empresa que avaliou os itens que serão leiloados, é o estado arrecadar entre 2,5 milhões e 3 milhões de reais. Muito obrigada, secretária, por sua participação. Eu que agradeço mais uma vez o convite e convido todos que estão nos assistindo a participar do leilão do governo do estado do Amazonas. Recebi hoje a Inês Carolina Simonetti, que é secretária da SEAD, falando do leilão que vai acontecer amanhã e depois, mas se você quiser visitar, conhecer os lotes, é só até hoje e fazer inscrição também pelo site. Vou repetir aqui o site para você que não anotou ainda, é o leilão, é o www.leilãomanaus.com.br. Lá você faz a sua inscrição e também já conhece os lotes. E agora a gente faz uma pausa para o intervalo e daqui a pouco a gente traz os detalhes sobre a situação da cheia, que está deixando mais de 30 cidades em situação de vulnerabilidade. E a gente traz também toda a mobilização dos governos estadual e federal para conter a crise prisional que resultou na morte de 55 detentos aqui no Amazonas. É um instante só, eu volto já já.